you Boa tarde, irmãs, irmãos, prezados amigos. Sejam todos muito bem-vindos, estejam na paz do Senhor Jesus, que está aqui presente entre nós, assim Ele prometeu. Vamos a alguns avisos da casa. Nós sempre pedimos a todos que desliguem os seus celulares ou coloquem os seus celulares no modo silencioso. Muito obrigado. Para aqueles que forem receber o atendimento fraterno, Solicitamos que tragam máscaras, uma vez que o ambiente é pequeno, a sala é pequena do atendimento, e é sempre bom né, uh, cuidarmos uns dos outros, tanto de nós quanto do nosso irmão que está sendo atendido. Então, é bom sempre usar máscara. Também aqui no auditório público, quem quiser, uh, se faz de bom tom, né, utilizarmos a máscara porque é indicado, né, não é obrigatório, mas é indicado nas palestras que utilizem a máscara para sua proteção. Nós sempre lembramos que temos uma biblioteca que fica no prédio dos fundos, aonde é realizado a evangelização, com mais de 3 mil livros, mais de 3 mil títulos de qualidades doutrinária. Ela sempre começa a funcionar uma hora antes das palestras e termina quando encerra a palestra. Então tem um tempo aí para a gente chegar antes, uh, adquirir o livro e depois vir para a palestra. O empréstimo, né, que acontece é gratuito. Basta apresentar um comprovante de endereço e um documento para se cadastrar quem ainda não tem o seu cadastro. Temos também a recepção, ou melhor, recreação orientada para as crianças cujos pais vão vêm para o estudo ou para a palestra no turno da noite. E no sábado à tarde, nós sempre lembramos que nas noites às 19h10 é aplicado passe nas crianças na sala da recreação, não sendo necessário elas virem até aqui. Uh, de segunda a sexta-feira. Nesta, essa aqui já se foi, já passou esse aviso, né? Tivemos a última quinta-feira, e a gente sempre sugere aos irmãos que frequentam a casa à noite principalmente à noite, para que não uh, deem dinheiro ou qualquer uh, objeto material aos irmãos que pedem na rua ali, né? Com, frequentemente estão na frente do dias abordando a todos que saem daqui, uh, pedindo dinheiro, para dizendo muitas vezes que não comeram o dia todo, mas que não é verdade. Muitos deles são atendidos pelo pop aqui, né? Que nós temos Uh, essa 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 assistência para esses irmãos aos quais muitos não vão por motivo de que lá tem que cumprir regras a gente não tem que cumprir horários para chegar para sair e muitos não querem cumprir essas regras e aí se dedicam a, ao, a, a esse ato né então a gente pede para os irmãos não dar porque não é só dando coisas que se faz caridade há outras formas de doarmos a nossa atenção, o nosso tempo a esses irmãos. E tem sim pessoas profissionais que atendem a quem quer ser atendido. É como nós. Se nós quisermos ser ajudados, a gente é ajudado. Se a gente não quiser, fica por nossa conta, né? Então sugerimos isso: a não dar dinheiro a esses irmãos. E é isso. Esses são os avisos da casa. Vamos à nossa prece antes de começarmos os estudos. Silenciamos os nossos corações. Fugimos um pouco do turbilhão, das perturbações que nos alcançam na vida lá fora. E ponhamos a nossa mente, os nossos corações, para a reflexão que vem do alto. Pedimos aos amparadores da casa, o auxílio, o amparo a todos nós que desejamos algo, que buscamos algo aqui na casa espírita. Que possamos retornar aos nossos lares um pouco mais felizes, alegres, recebendo aquilo que viemos buscar. Que os bons amigos, benfeitores, trabalhadores, dedicados, que cuidam de todos os setores aqui da casa, Estejam neste momento nos amparando, nos auxiliando, imprimindo em nossas mentes novos rumos, novos propósitos, para que possamos, com novas energias, repondo o magnetismo que perdemos durante a semana em conflitos, discussões, debates improférios, que possamos sairmos daqui mais alegres, com a doutrina espírita ao nosso lado. E como Jesus como nosso guia? Trouxemos para a reflexão da tarde o tema Lei de causa e efeito. Colocamos esta imagem para nós refletirmos já na imagem. O que seria causa e o que seria efeito? Será que conseguimos modificar o que vem sendo feito? Ou vem sendo causado há séculos em nós mesmos? Conseguimos modificar o nosso estado psíquico diante das leis que regem o universo? Há possibilidade de mudar o rumo das nossas histórias? Questionamos, levantamos esses questionamentos para que nós possamos, além de olhar esta imagem, ver o que ela representa para as nossas vivências, para o nosso uh, propósito reencarna de reencarnação aqui na Terra, pensarmos um pouco. O que estamos fazendo? O que estamos pensando hoje? que trouxemos do passado, que influencia no presente e o que este passado, que ainda influencia no meu presente, vai construir em mim para, aí assim, eu modificar a minha psicosfera, o meu modo de ser, modos operantes, como nos dizem. Então essa imagem a gente trouxe para que nós possamos refletir. Há um momento há um tabuleiro ali de como se chama dominós de madeira que vem caindo sucessivamente caindo caindo caindo. Então uma mão resolve colocar o dedo bem em cima do meio do tabuleiro do meio ali e para e dali para diante modificam-se para de cair. O que essa imagem nos traz? Como reflexão da lei de causa e efeito. Para começar, eu quero trazer para a nossa reflexão uma história. A história de Armando Ramos da Silva. É um espírito que recebeu a autorização de vir trazer detalhes, alguns detalhes, resumidamente, de sua última passagem na Terra. De como foi, de como se sucedeu os passos, a condutas, as atitudes dele e como isso interferiu na sua próxima reencarnação. Então, para pensarmos, ouvindo a história, que a gente vai ler na íntegra. Peço licença aos senhores, ouvindo a história, nos colocando dentro da história, pensarmos que o que vem sendo feito da mesma forma pode sim ser modificado a partir de hoje. E é urgente que modifique. Porque se ainda estamos aqui no planeta Terra, e Kardec nos informa que a Terra é habitada, por ainda espíritos em processo de aprendizagem, em processos inferiores de aprendizagem, já é tempo de acordarmos, de estartarmos as nossas consciências para nos modificarmos. se não podemos retornar e modificar o que fizemos, modificar a partir daqui para frente. Bem-aventurados. Os que creem na vida, pois que eles colhem o fruto das suas ações em forma de plenitude de paz. Desditosos, os que da vida têm somente a negação, porque despertam além da consciência cerebral, vivendo. O mais pesado tributo da vida pode ser considerado o ato de continuar a viver. A vida é severa demais para com seus fraudadores e benigna em excesso para os que lhe respeitam a integridade do programa. Vivi na terra desafortunadamente, sem acreditar na vida. Fiz-me homem guindado aos interesses imediatos, sem a noção verdadeira. Do significado profundo do que é a vida. A vida, porém, me surpreendeu depois do túmulo. A semelhança da expressiva multidão que acredita exculpar-se, ou seja, fugir dos erros por ignorar a vida, fiz me vítima da vida que levava. Vou repetir, fiz me. Vítima da vida que levava. Aproveitei de prestígio social, construí um lar, adaptando-me às licenças perniciosas da moral duvidosa. Achei perfeitamente natural o adultério fora da família. O homem é alguém que se permite direitos, especialmente na área dos prazeres sexuais. Afirmavam todos os companheiros que se facultavam, licenciosidades nas quais também me engajei. Por infortúnio, a companheira qual eu elegi, para manter a aparência do homem probo, ela concebeu. E eu a induzi ao aborto. A mentalidade vigente era, então, conforme prossegue, de que o erro não é apenas a sua prática, mas o desvelar-se para o conhecimento geral. Ela falou comigo, estou comigo, afirmando me desejar ser mãe. Mas eu insisti, negando-lhe a paternidade. Não podia desvelar-me na comunidade social onde brilhava a minha ceia, pedindo eleger o filho ou a minha presença, o filho ou a minha presença. Mas não parei por aí. Por três vezes consecutivas a maternidade chegou à companheira querida e eu, intransigente, impedia de levar adiante a concepção. Fiz a matar perfeitamente tranquilo da minha decisão. A maternidade se concretizou pela quarta vez. E ela me desobedeceu. E eu a abandonei. A maternidade se concretizou e não tive a oportunidade de ver o filho. A quem me neguei a dar a vida. Porque um brutal infarto arrebatou-me do corpo. Todavia, não encerrou aí a tragédia que eu elegi. Eu elegi. A família sobre o meu corpo, tomada de profundo sofrimento, quando a companheira desprezada, sabendo do acontecimento, tentou me ver pela última vez e ali no local encontrou a minha esposa conta a ele e as duas se encontraram narrou todo o seu infortúnio impondo sem o desejar a minha viúva frágil e delicada sorver mais o um novo conteúdo amargo da desesperação e da desgraça nobre por princípio ela concordou que a tresloucada a mulher, vertesse pranto, chorasse sobre o meu corpo. Ela acompanhou o meu corpo até a tumba, lado a lado as duas passaram a ter atitudes diferentes. Eu acompanhei passo a passo, com o peito esmigalhado pela dor fulminante que não passava. Todos os lances que me trucidavam sem me aniquilar. Nos dias seguintes, protestando estar vivo, sem que ninguém me ouvisse nem entendesse, quis aclarar os acontecimentos que me envolviam, quando a esposa marchou para uma clínica de repouso para um tratamento psiqui psiquiátrico, do qual não voltaria mais lúcida. Segui o desenvolvimento do ódio surdo dos filhos, vilipendiados pela minha indignidade sofrendo a dor pelo abandono da mulher ludibriada, a quem esquecera com o filhinho que o meu orgulho desconheceu. Foi assim. Foi assim nessas circunstâncias que eu saí do mundo sem sair da vida. Porque a vida, porque a vida esperava-me com todos os condimentos do meu cinismo e os tormentos do meu deboche aqueles espíritos a quem eu negara o corpo aguardavam-me aqui e não esperaram que eu me refizesse do choque da morte dos dramas que me enlouqueciam para se atirarem sobre mim desejando fazer justiça com a sua própria loucura a punição do delituoso é a responsabilidade pela culpa pela culpa já fazem dez anos, já se vai dez anos, a esposa agora em casa sob altas doses de medicamentos destruiu a minha memória no lar. O filhinho com dez anos e pouco é uma antiga vítima de mim que retornou suplicando compaixão, utilizando-se do meu erro. Peregrinei aqui no submundo dos desventurados. Fui no máximo do desespero, ou foi no máximo do desespero, que imprequei a Deus, que roguei a Deus, suplicando misericórdia, a misericórdia que eu não dei, mas de que necessitava. Essa misericórdia chegou-me. Fui resgatado das minhas vítimas e agora me preparo para voltar. Retorno, retorno que não se desenha fácil, porque me pesam na consciência três infanticídios, fora os crimes do orgulho e da soberba, do egoísmo e da ingratidão. Baterei as portas que se me fecharam, que se me fecharão. Baterei as portas que me fecharão. Intentarei por três vezes renascer, sendo expulso da vida intrauterina antes de consumar-me-se a volta, para assim aprender, na clausura de pertinaz alucinação mental, o respeito pela vida. A consideração ao amor, porque o meu não é um caso isolado. Fui convidado a expor os meus delitos morais na esperança de que eles possam impedir que alguém como eu materialize na sua insânia os crimes que eu perpetrei. Se lograr êxito neste tentame, de alguma forma estarei reparando os meus erros. Por evitar que outros estejam se comprometendo. A vida que não cessa é Deus perpetuado na consciência de cada um. Armando Ramos da Silva. Por que trouxemos esta história na íntegra? Por que trouxemos esta reflexão tão dolorosa? Por que trouxemos, e às vezes muitos entendem que, as histórias que o Espiritismo nos traz causam choque, causam arrepios. Mas são nossas histórias, meus irmãos. São as nossas vidas, as nossas vivências, que trazemos pautada na repetição dos mesmos erros. Trazemos pautada no orgulho, no egoísmo, nas vaidades que nós juntamos a cada retorno à Terra e esquecemos de que aqui é uma escola, aonde viemos para aprender. Mas nas perturbações dos nossos desvios morais, acreditamos ser aqui na Terra. Um escape para os nossos prazeres momentâneos, transitórios. Então, esta história que está no livro Depois da Vida, trazido por diversos espíritos, através de Divaldo Franco, nos traz exatamente esta explicação aqui. Agora ele parou aquela peça ali que estava caindo. Agora ele está tentando parar. Mas pesa aqueles erros que vêm lá atrás. Pesa e muito. Não é de uma hora para outra que as coisas mudam. E como Kardec nos informou, como falamos no início, ainda somos espíritos em processo de aprendizagem. Todos que estamos aqui na Terra. Todos. Sem exceção. Ah, mas o Chico também estava em processo de aprendizagem. Mas o Divaldo também está em processo de aprendizagem. Todos, sem exceção. Porque o planeta acolhe este tipo de espírito em refazimento, em construção da sua nova forma de pensar. Do seu novo status. Então, Emmanuel nos diz que cada um é responsável pelo próprio céu ou inferno. Não adianta dizer que a minha sogra faz da minha vida um inferno. Não é ela. O ontem fala mais alto do que podemos admitir, diz Emmanuel. E o tempo que chamamos de hoje. A herança que nos persegue, a vingança que nos cega. Todo esse processo de ódio, de mágoa, de eh, falta de empatia com o outro, falta de compaixão, falta de nos colocarmos no lugar do outro em suas dores, isso vem de tempos, não é hoje. Não fomos criados agora. Mas o que nós temos que analisar profundamente em nossos corações? Senão, a força de vontade que devemos ter e a boa vontade de parar as peças, não deixar mais elas caírem. Se eu passei por algum buraco, se eu fui viajar daqui a Carazinho, digamos, e caí no buraco. Aí eu vou amanhã de novo para lá. Eu vou cair no mesmo buraco? Não, porque eu já sei que ali é perigoso. Então, por que, que nós não acordamos ainda para a vida espiritual dessa forma? E Kardec traz na Gênesis: diz-nos ele, como depende de cada um melhorar-se. Cada um pode, em virtude do seu livre-arbítrio, prolongar ou abreviar seus sofrimentos, como o doente sofre dos seus excessos, tão longo tempo enquanto não lhes põe termo. É difícil de nós abarcar ainda essa compreensão de que somos nós mesmos que causamos as dores, os sofrimentos que temos, e podemos ou prolongar ou amenizar, abreviar. Esse sofrimento ainda é difícil para nós. Porque ainda estamos, uh, segundo nos dizem os espíritos, em um processo de adormecimento mental espiritual. Ainda estamos com os olhos material, material abertos, os olhos físicos abertos, mas os olhos espirituais fechados. Por isso, ainda não abarcamos o tamanho que os espíritos vêm nos trazer essas, essas informações. Também nos diz Kardec, tirai aqui, aqui Kardec nos diz que nós temos a possibilidade de abreviar ou prolongar nossas dores. De que forma? Através do que que ele quer nos dizer isso? Da resignação. Quando temos resignação, quando compreendemos que aquilo que estamos passando é pela própria palavra que já diz passa que vai passar a gente se resigna e não prolonga se rebelando contra aquilo quando nos rebelamos e dissemos por que que Deus fez isso comigo porque comigo isso vai prolongando a dor porque é a mesma coisa que a gente martelando em cima do, do machucado e a gente sabe que dói quando a gente está com algum machucado na mão ou no pé, a gente sempre vai bater ali onde é que está machucado. Sempre ali. Né, Verônica? Tu que diga, né? <laughs> então nós temos a possibilidade de mudar, meus irmãos. O homem sabe que a felicidade e a infelicidade, nos diz Kardec, na vida espiritual são inerentes ao grau de perfeição e de imperfeição. Que cada um sofre as consequências diretas e naturais de suas faltas. Não é nada sobrenatural aqui, gente. Ah, mas o meu vizinho está bem, por que, que ele não tem os problemas que eu tenho? Porque eu sou eu e o meu vizinho é meu vizinho. Por que, que eu tento lá em casa colocar na cabeça dos meus parentes que o espiritismo, que a doutrina espírita reforça porque eles ainda estão num outro processo e a providência divina não violenta as mentes ela não vem aqui e nos chacoalha ela usa da misericórdia do amor da amorosidade para nos trazer os ensinamentos através dos outros para conosco então Kardec diz que se tirar do homem o espírito livre Independente, sobrevivente à matéria, e fareis dele uma máquina organizada, sem objetivo, sem responsabilidade, sem outro freio que da lei civil e próprio para ser explorado como um animal inteligente. Vamos lá. O que nos freia diante de um erro, diante da sociedade? Não é uma lei? Ah, se eu bater em tal pessoa, eu vou responder por isso. Isso me freia. Se eu usurpar, roubar algo de alguém, a lei vai me cobrar. Isso me freia. Ou tem que me frear. E o que freia a moral? O que nos freia diante de um, uma atitude que eu somente vou perceber e vou sentir? Ninguém está vendo. O que eu estou fazendo? Na nossa imaginação, ninguém está vendo. Então, o que me freia de parar de fazer? O que me freia de eu passar um sinal vermelho enquanto ninguém está vendo? Se aquela sinaleira não me multa automático. O que me freia para não passar ela? Se ninguém está vendo? Algo me freia. Então... Esta força, podemos chamar, que me freia, é a lei moral que está incrustada em nossa consciência. A gente tem essa lei dentro de nós, é só ir buscar. Tudo que fizemos de mal ou de errado nos causa desconforto, se nós somos pessoas pessoas que pensam, né, que raciocinam com inteligência. Nos causa desconforto. E tudo que fizemos de bem. Nos dá uma sensação de alívio, de prosperidade, de alegria, de felicidade. Momentos prazerosos. Por quê? Porque esta é a lei perfeita de Deus. A lei de causa e efeito não é inventada. Não é inventada. É uma lei que vem de cima, superior. Eu semeio, eu planto. A gente é até repetitivo aqui uh, nas falas, aqui nas palestras. Mas é, eu semeio, eu planto e deixo para o outro colher? Não. Eu tenho que voltar, juntar todas as sementes que eu plantei e que germinaram. De que forma era, eram estas sementes? Eram boas? E vejam, a gente não planta só com atos. A gente não semeia as sementes só com atos. Semeamos as sementes aos irmãos através de palavras. Nossas palavras são sementes que germinam no coração. Agora, o que vai germinar no coração do irmão depende do que eu, de que tipo de semente eu semeei, plantei naqueles corações. É por isso que muitos histórias se tornam bolas de neve. Porque eu venho, faço, apronto todas, e aí o meu irmão, a quem eu aprontei todas, desenvolve esse ódio, germina, cresce esta semente do ódio, mago. Aí ele vem, quer fazer a mesma coisa comigo. Aí vem, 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 vem. vem até que a providência divina coloca esse irmão ou me coloca no mesmo lar como filho, como pai, para diante do amor resolvermos nossas pendências. Diante do amor. Porque é só somente com o amor que nós nos dedicamos a perdoar o outro. Porque nós estamos aqui, o que nós somos? Peregrinos. Estamos de passagem. Muitos de nós nem desmancha as malas e já retorna para casa. Muitos de nós leva a mala por um bom tempo, mas somos todos peregrinos neste planeta. Uns vão mais rápido de trem, outros vão a pé, depende da vontade de cada um, de evoluir, de progredir. E Emmanuel nos diz, se a criatura permanece na abastança material, apenas escurceia ou excursiona em aposentos mais confortáveis. Ou seja, nesta paragem aqui eu encontrei um hotelzinho melhor, então vou me hospedar melhor. Nesta reencarnação. Se respira na pobreza, viaja igualmente com vistas ao mesmo destino, apesar da condição de segunda classe transitória. Ou seja, peguei esse avião, não tem lugar na primeira classe, só na segunda. Vamos na segunda, tranquilo. O importante é transitar bem durante esta estadia nesse planeta. Vou ficar reclamando a viagem toda porque estou na segunda classe? Porque estou passando necessidade aqui? Até desencarnar e retornar. O que tu fez lá? Quando tu... Ah, mas me colocaram na segunda classe? Me botaram com aquelas pessoas, com aquela família, com aquele irmão, com aquela mãe, com aquele pai? Como é que eu ia? Nós te demos o veículo. O resto é conosco. O mais difícil é o transporte para passar por aqui. E a providência nos concede esse transporte que é o nosso corpo, que é o tempo que nós temos aqui de vida. E muitos de nós não aproveitemos. Ou aproveitamos. Daquele, daquele jeitinho, né? Daquele jeitinho. Então, lá no livro Céu e Inferno, Kardec nos diz que, para a certeza da vida futura, ou a certeza da vida futura, imprime um outro curso às suas vidas. Ou seja, falar de causa e efeito sem falar em reencarnação é impossível. Falar de passado, presente e futuro sem pensar na vida futura é impossível. Todas essas coisas estão entrelaçadas. Reencarnação, lei de causa e efeito, vida futura. A gente não pode deixar escapar esses detalhes, que não são coisas separadas. Eu dependo de tudo isso. Para mim ter uma vida futura boa, dependo do meu presente, do que eu construir hoje. Para mim ter uma vida futura e para mim construir a minha vida futura hoje, eu preciso me reencarnar. Preciso de uma oportunidade de reencarnar. Tudo ligado uma coisa a outra. Então, quando nós temos esta percepção e que nós, na doutrina espírita, temos claramente ampliado essa perspectiva de vida futura, não é nada ilusório, não é nada mágico, tudo construção nossa, méritos nossos. Se nós somos derrotistas, mérito nosso. Se nós somos vitoriosos no final de nossa caminhada, de nossa viagem, mérito nosso, mérito nosso. Um outro objetivo, diz aqui Kardec, né? Imprime um outro curso às suas ideias, um outro objetivo aos seus trabalhos. Antes de ter essa certeza, ele não trabalha senão para a vida atual. E a gente vê isso na atualidade. E a gente pensava: bom, veio a pandemia, todo mundo vai refletir e vamos mudar os parâmetros, as perspectivas, vamos mudar o jeito de ser. Mudamos muitos para pior. Por quê? Ah, agora eu descobri que pode vir uma pandemia, então vamos viver a vida a doidado. Curtir tudo o que tem para curtir. Não estamos pensando na vida futura, estamos pensando no hoje. Não estamos pensando no espírito, somente no corpo. Com essa certeza, trabalha tendo em vista o futuro, sem negligenciar o presente. Nós não podemos sair do corpo e esquecer o que nós estamos fazendo, não. Como eu disse, é tudo interligado. Meu passado, meu presente e o meu futuro. Se eu não fazer hoje, se eu não concluir o que eu deixei para trás, eu não vou ter um futuro melhor. Tudo interligado. Não há como separar. Porque sabe que seu futuro depende do quê? Da direção mais ou menos boa que dê ao presente. Causa e efeito. Causa e efeito. Tá, mas o que fazer, Gil? Se agora, o que, que eu faço que eu descobri isso? Preciso mudar. Como mudar? Emmanuel vai nos dizer aqui algumas uh, palavras que vão. Nos fazer nos sentir melhor durante a nossa viagem. Estejamos nesta viagem? Na classe, na primeira classe, curtindo do bom e do melhor, ou estejamos na segunda, terceira, quarta classe, passando necessidades. Porque a lei de causa e efeito, meus irmãos, é para todos, como já falamos. E a gente lembra aqui no livro. as vidas de Chico Xavier, de Marcel Souto Maior, aonde traz relatos lindíssimos, emocionantes, muitos relatos aqui nos levam às lágrimas que a desencarnação do Chico, né, completou há alguns anos, alguém me lembra quantos anos? Eu sou ruim de memória. 20 anos, 20 anos, obrigado. Completou 20 anos dia 30, né, de julho? de junho? E mesmo assim, Chico está presente em nossas memórias, né? Parece que não faz 20 anos, parece que ele continua por aí, nos auxiliando, trazendo as suas. Porque qual foi o legado dele? Qual foi a plantação dele? Que tipo de semente ele trouxe para semear? Quando a gente vê esses espíritos que se esforçam, a gente toma ou precisa tomar como modelo também para as nossas vidas hoje. Então, uh, muitos e muitos casos né, de, de reencarnações que Chico teve acesso e alguns desses casos Chico trouxe à tona quando era indagado, quando era questionado sobre o porquê que aquela pessoa estava naquele jeito lá, não, não dava para modificar ou aplicar uma eutanásia naquele que está né, uh, vegetando na cama. Não se mexe, não fala, e, e Chico, ou melhor, Emmanuel, através de Chico, sempre tinha uma resposta, e uma resposta firme, nada passando a mão na cabeça daquele espírito. Uma resposta firme. E há um caso que Chico, a mãe, chegou para o Chico e disse: Meu filho nasceu surdo, mudo, cego e sem os dois braços. Imaginem. Imaginem, cego, surdo, mudo e sem os dois braços. E agora, ela dizia para o Chico: com uma doença nas pernas, os médicos querem amputá-las. Pensa na dor da mãe. Pensa na dor da mãe. Neste momento em que ela foi procurar o Chico, em que o Chico se abraçou nela e chorou junto com ela. Após o um momento emotivo. Chico pensava numa resposta e veio o vozeirão do Emanuel, como diz aqui o Marcel Souto Maior, e disse para ele, explique a nossa irmã que este nosso irmão, vejam que ele não diz assim, explique a nossa irmã que o filho dela, ele não é filho dela. E muitos dos nossos erros, dos nossos equívocos, parte dessa percepção. De acharmos que é meu filho, minha filha, meu carro, minha casa, meu corpo. Tudo transitório. São filhos de Deus, passando pelos nossos lares. Então Emmanuel diz: bem: fale a nossa irmã que este nosso irmão vejam que é diferente. Em seus braços, suicidou-se nas dez últimas reencarnações. Dez reencarnações se suicidando, causando para ele o conflito que agora ele vivencia. E pediu, ele pediu, antes de nascer, que lhe fossem retiradas todas as possibilidades de se matar novamente. Ele pediu na sua programação reencarnatória para não ter chance alguma para se suicidar. Agora, que está com aproximadamente cinco anos, ele procura um rio ou um precipício para se atirar. Cinco anos, meus irmãos e o espírito já estava com pensamento, com idealização suicida, porque era muito marcante ainda, na psique daquele espírito, o suicídio, fugir da vida, fugir dos propósitos, avise, diz Emmanuel, que os médicos estão com razão, os médicos estão com razão, disse ele, as duas pernas dele serão amputadas, em seu próprio benefício, é por isso que nós não entendemos muitas vezes, meus irmãos, porque ainda estamos em processo de aprendizagem. E não enxergamos os dois planos ainda. Chico já enxergava. Já tinha, já vivenciava os dois planos. Mas ele, para chegar a este ponto, trabalhou. E muito. Trabalho árduo. Até mesmo. O Emmanuel, que Chico achava que era um santo, tinha um passado delituoso. Quem leu o livro há dois mil anos sabe disso, né? Uma das reencarnações de Emmanuel, Públio Lentulus, né? Era o, o, não é imperador, ele era, oi? Senador. Coisa boa ter irmãos que nos ajudam. O senador Públio Lentos, às vezes escapa da memória da gente, a gente tem que pedir ajuda aos universitários. Era o senador Públio Lentos. E ele com a filha dele, Flávia, em lepras, que hoje a gente sabe que é a Hanseníase, não curava. E eles foram para Jerusalém. E numa noite escura, escondido pela escuridão do manto da noite, Rúblio engoliu o seu orgulho e foi procurar Jesus na margem do rio Tiberíades. E lá ele encontrou, foi atendido por Jesus, pedindo pela sua filha, Flávia, que a curasse. E Jesus a atendeu. E diante desse encontro, Jesus o convidou para segui-lo. Você tem um segundo para decidir, ou terá milhares de anos de sofrimentos porque Jesus já enxergava o que Emmanuel seria, Emmanuel já enxergava o que ia passar ao povo os já tinha essa visão, e Emmanuel virou as costas e foi embora, foi atendido? Foi, Flávia se curou? Se curou, mas ele não seguiu Jesus ali, tanto que é, deu no que deu, agora vem um spoiler do livro, quem não leu há dois mil anos, que sua esposa, ele confundiu as coisas e entendeu que ela estava o traindo por falácia de outras pessoas. Ela saiu de casa e ela foi morta como cristã na Arena dos Leões, né onde eram colocados os cristãos para divertir os demais. E ela, na frente dele, com os braços cruzados, ela foi morta. E ele prosseguiu com as dificuldades. Só que Chico diz aqui, poucos sabiam, que Chico se sentia ainda mais endividado que Emmanuel. Por quê? Naquela história de dois mil anos atrás, ele teria sido Flávia, a filha de Emmanuel, ela que foi curada por Cristo. Então era Chico no corpo de Flávio, que já estava com Emmanuel passando por um processo de provações. Então, meus irmãos, causa e efeito é isso. É esse ir e vir do plano físico para o mundo espiritual, mas este ir e vir tem que ser aproveitado nos dois planos. Ah, é só aqui que a gente evolui? Não. Nos dois planos a gente evolui. Só que tem que ter a boa vontade. E Emmanuel diz: quando esse bonequinho pergunta, e agora? O que eu faço? O que eu faço agora, a partir de agora? Por mais, diz Emmanuel, que o impulso de propriedade atei fogueiras de perturbações e discórdias, na, na maquinaria do mundo, a realidade é que o homem, homem algum, possui no chão do planeta domicílio permanente meu carro, minha casa, meu apartamento, meu, meu, meu. Tudo meu. Nós já percebemos, né, que quando crescemos continuamos criança? A criança que fala isso. Meu brinquedo. Minha boneca, meu carro, meu, meu pai, minha mãe. E a gente permanece na infância. Dizendo que tudo é meu. Homem algum possui o um no chão do planeta domicílio permanente. Somos aqui passageiros, estamos apenas de passagem. Se não estás cego, pois, para as leis da vida, se já despertastes para o entendimento superior, Examina a tempo onde deixará provisoriamente o comboio da experiência humana nas súbitas paradas da morte. Nas súbitas paradas da morte. Vejam que forte isso que Emmanuel traz para nós. A morte é apenas uma parada para nós retornarmos para a nossa casa real e refazermos lista lá o que a gente deixou de fazer. O que esta, o que os efeitos que eu vivi hoje vão se transformar numa vida futura melhor ou pior para mim. Então, meus irmãos, para que nós possamos refletir nesta tarde, uh, estas foram as reflexões, essas são algumas Uh, dos, alguns dos livros que nós utilizamos para esse estudo: Livro dos Espíritos, O Evangelho segundo o Espiritismo, Vinha de Luz, A Gênese, O Céu e o Inferno, As Vidas de Chico Xavier depois da vida. Ficamos com essas reflexões, convidamos os nossos irmãos do Passe para aplicar o Passe coletivo e depois do Passe iremos realizar a nossa irradiação. Permanecemos em prece após o Passe. Nesse momento, fechamos novamente os nossos olhos em respeito ao Pai Celestial, em respeito a nós mesmos que dedicamos um momento de nossas vidas para refletir sobre nós espíritos, refletir sobre a imortalidade da alma, refletir sobre o que estamos fazendo hoje para melhorar o amanhã. Refletir dos atos que hoje se fazem dolidos em nossas vidas. Refletir sobre os sofrimentos, aos quais muitas vezes, sem a compreensão necessária trazida pelo amado Mestre com amor, com exemplos, nos perdemos em rebeldia, em reclamações, em desaires. Que a força do olhar de nosso Mestre Jesus nos atinja de tal forma que a partir de hoje nossos corações encontrem luzes dentro de nós mesmos para que possamos dar o primeiro passo em direção à transformação não a transformação do outro, mas a minha a qual eu preciso urgentemente liberar, perdoar, prosseguir amando como Jesus nos ensinou. A doutrina espírita vem de certa forma trazer estes ensinamentos que ora calam em nossas consciências e nos fazem refletir, nos fazem pensar, sair do terra-terra e olhar o mundo de uma perspectiva, de um ponto de vista diferente. Então, por isso, agradecemos e encerramos o passe. Continuamos com nossas consciências e nossos corações em silêncio. E dessa forma irradiemos, com todos os nossos pensamentos bons que possamos, as boas venturanças que Cristo nos trouxe, nos dizendo que bem-aventurados os aflitos, porque serão consolados. Irradiemos aos nossos irmãos, que ora passam por aflições intermináveis, que ora passa por dores lastimantes sofrimentos artroses e que hoje nesta reencarnação precisam se reajustar aos irmãos que de uma forma punitiva a si mesmo retorna ao plano espiritual dolorosamente através do suicídio fugindo do infugível, saindo do planeta que nos acolhe como escola, como hospital, pela porta de trás. A estes irmãos adoentados gravemente, enviamos o que recebemos no passe, os bons pensamentos, o desejo de reparação, de arrependimento. Aos irmãos adoentados em hospitais, que seus corações se alegrem diante das provas, se resignem diante das dores e saibam enxergar nas situações mais doloridas de suas vidas os olhos de Cristo a nos olhar compassivamente, dizendo: Vinde a mim, todos que sofrem. E eu vos aliviarei. Que Deus, que Jesus e os bons Espíritos possam estar conosco. Que assim seja. Uma boa tarde a todos. Agradecemos a presença dos irmãos, internautas e presencialmente. E tenhamos uma semana de bênçãos. Na segunda, começam novamente com o Paulo, né, a palestra à noite. Tá bom? Um abraço e até próximo.